O outro dia eu recebi essa pergunta aqui. A vogal é longa, em duas situações. É quando tem o vogal, consoante e no final. Made, cape, hate, bake. E quando você tem a vogal, duas consoantes diferentes e no final. Por exemplo, maple, table, bathe, paste. A vogal é curta, tem som de A, não E, nessas duas situações. Primeiro, quando tem a vogal e uma ou duas consoantes sem E no final. Mad, hat, cap, bath, cash. Quando tem a vogal, seguido por uma dupla consoante e a letra E no final. Apple, mat, raffle, dabble, battle.